Bem, galerinha, Roosevelt Potter aqui retornando no jogo Dark Souls 3 com ela, a Casca, para enfrentar o penúltimo boss do jogo. É isso aí, hein, galerinha. Eita, no último vídeo enfrentamos aí o Rei Sem Nome naquela batalha épica. Vida ou morte contra o Rei Sem Nome, galerinha. Ô, loucura, loucura. É isso aí. Bem, estamos aqui quase adentrando aqui ao covil aqui dos Príncipes Gêmeos, que está mais acima ali na catedral, né? Vamos subir essa escadaria todinha, matando todo mundo pela frente, galerinha. É isso aí. Bom, mas antes disso, lembrando a vocês, não esqueçam daquela chinelada no joinha, galerinha. Não esqueçam da chinelada no joinha, pois ajuda demais o canal. E se vocês puderem chamar aí os amiguinhos para virem conhecer, eu agradeço demais, galera. Eu agradeço demais. Eu chamei um só, tá vendo os dois? Olha que coisa doida. Chama um só, vem dois. Bom, eu chamo um, vem dois. Dá pra vir dois. Ah, vamos pegar primeiro esse cara que tem esses caras escondidos aqui, ó. Chamar a atenção deles. Vou dar dois golpes. Vou dar dois golpes. Oba! Vem, vem, doidão. Vem, vem. Vem, doidão. Ó, maluco aqui. Tem mais, escondido por aqui, ó. É, atingi outro. Lá de trás. Ai, que doido. Vem, doido. Para de bater comigo ao mesmo tempo, cara. Tá o cara batendo junto comigo. Aí não dá. Junto comigo não batendo. Bom, já foi mais um. Tá o maluco descendo aí. Atrás. Não. Pronto, só tem aquele doido ali de espada. Bom, vamos tentar atraí-lo pra cá. Eu queria acertar esse tiro de do negócio do bicho, rapaz. Mas tá difícil, tá batendo tudo quanto é lugar mesmo, não sei. Da onde, maluco? Ih. Não consegui pegar ele. Ah, sai, sai. Eita, errei todo. Pera aí, tá errando todo o top. Tá, nós, tá difícil com a casca, galera. Casca tá difícil, hein? Tô gastando muito esse. Muito esse. Eu vou chegar no boss sem esse, eu vou ter que sentar na fogueira de novo, não adianta. Tô gastando muito extra aqui com a casca. Casquinha tá. Lembrando a vocês que tá no NG, hein, galera. É o que precisa avisar. Tá no NG, hein. Tá, ele vai ficar defendendo até o infinito agora. Até o infinito. Vamos gastar tudo? Aí eu sento de novo na fogueira, de boa. Não adianta, não vai dar pra enfrentar mesmo esse cara com esse pouco de. Tem muito bicho aqui pra matar ainda.
Tem esses caras aqui chatos que defendem. Ah, eles são chatão. Eu sento na fogueirinha, sem problema. Bem melhor, né? Olha aí, você vai parar ou não vai, bicho? Vou fazer o corta-caminho mesmo, mas a gente senta lá na fogueirinha de boa, tranquilo. Já acabaram também os meus dardos. Vou fazer o seguinte: eu passo correndo, não vou matar mais ninguém, não, galera. Vamos passar correndo, não me interessa nem matar esses caras. Vou passar por aqui, ó. Bora. Perda de tempo. Pronto, agora vamos sentar na fogueirinha. E vamos lá. De novo, galera. De novo no bicho. De novo não, né? Agora a gente volta tudo, senta na fogueirinha, bem aqui. Pronto, eu não preciso desse anel aqui. Posso por esse. Pronto, partiu pro boss. Boss fight agora, galerinha. Vamos que vamos pro bicho. Príncipe Gêmeos. Mas vou usar arma de raio, hein? Acho que fica melhor. Quatro só? É, vamos ver o que vai dar. Eu acho que raio dá mais dano nele. Eu podia ter comprado mais, tudo bem. Vambora. Fazer o seguinte, vou deixar raio aqui e fogo também. Quando o raio acabar, eu uso fogo. Pronto, chegamos aqui na porta do boss, galerinha. Vamos chegar na. Vamos lá, vamos que vamos. Vamos adentrar aqui ao covil do bicho. Do Príncipe Gêmeos. É, casca. A casca tá aí com uma dificuldadezinha boa, hein? Morremos lá pro Yoremi. Vambora, vamos ver o que vai dar aqui agora. Bem, proteção das profundezas, florzinha verde e pronto. Vou usar a espada em duas mãos. Oh dear. Primeira Another fase do dogged Príncipe contender. Gêmeos, galerinha. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of Lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest. Começou! Vambora! Partiu! Bem, já comecei tomando. Tá agressivo, hein, bicho? Cadê ele? Pera aí, bichão. Tá muito agressivo. Ah,
Todos os ataques dele estão pegando em minha pessoa, galera. Tome, tá, meu visceral, bicho. Cadê o bicho? Vamos ver esse aqui de novo. Pronto. Bem, sobreviveu ali a nossa amiguinha, mas talvez ela morra agora e vamos para a segunda fase, galera. É, a casca tá aí tendo aí uma dificuldadezinha nos bases, galera. My brother. Unyielding sword of Lothric's prince. Rise if you would, for that is our curse. Boa! É isso aí, galerinha! Partiu! Ele vai vir pra cima de mim, ó. Queria ter. E, ó, a menininha vai morrer. Ela não tem mais êxitos. Morreu. Uma só. E eu botei a espada em duas mãos, eu caí em duas mãos, cara. Tomar isso aqui. Cadê ele? Ah, não. Na hora que eu tomei o negócio. Olha que safado, hein? Ah, tá bom, tá bom. Deixa o safadão. Tá saindo daqui na batalha, não, cara. Opa, cadê, cadê? Ali, ó. Ah, pegou. Tome. Boa, vamos partir pra cima, galerinha. É a casca. Ah, não, de novo, esse negócio. Nossa, lá para baixo. Opa! Chega! Ai, não! Quase! Quase também na fia! Boa! Com calma, vamos com calma! Ah, caramba, Deus! Pera aí! Vamos usar isso aqui! Meu último! Ah, não vou usar não, tá quase morrendo.
pouco, galerinha! É agora, pode ser a vitória! Pronto! Vitória, galera! Eita, nós! E a casca! É, foi melhor do que o Rei Sem Nome? Foi, né? Sobraram 6 extras ali. É isso aí, galerinha! O penúltimo boss derrotado! Então, vamos partir por último! Último boss, então, galerinha! Chegamos no último boss, a gente volta. Belezinha? Então, fui!